Muito já foi abordado aqui no canal acerca da velocidade da luz. E a maioria de nós já sabemos que a luz viaja a impressionantes 300 mil km por segundo. E que essa velocidade, segundo a teoria da relatividade, não pode ser quebrada. Pelo menos até hoje ainda não foi. Porém, essa velocidade de 300 mil km por segundo é referente à velocidade da luz no vácuo. No entanto, em outros meios, a luz tem outras velocidades, sendo mais lenta e dando a possibilidade que algumas partículas em algum tipo de fenômeno surreal possa ser mais rápido que os fótons. Nesse vídeo, abordaremos um interessante fenômeno da física, o efeito Cherenkov. Como dito, o mundo microscópico guarda ainda uma infinidade de fenômenos surpreendentes. E um desses fenômenos ficou conhecido como efeito Cherenkov, que podemos dizer que ocorre quando partículas carregadas, como elétrons, movem-se em algum meio com velocidades superiores à velocidade da luz. E parte da sua energia cinética é dissipada por causa do contato com o meio, transformando-se em luz visível. Tal efeito é comum em reatores nucleares. Em volta de seus núcleos forma-se uma tênue luz azul, que pode ser mais luminoso de acordo com a intensidade das reações de fissão nuclear produzida pelo reator. Podemos também observar esse efeito quando raios cósmicos carregando um índice de alta energia atingem altas camadas da atmosfera. Estes se fragmentam em partículas que, ao sofrerem colisão com a superfície da água que se encontra nessa região, fazem com que essas partículas passem então a se propagar a uma velocidade superior a 225 mil km por segundo, velocidade maior que a velocidade da luz na água, gerando uma onda de choque luminosa na faixa de frequência do ultravioleta, conhecido como radiação de Cherenkov, que é detectada por fotocélulas extremamente sensíveis, chamadas de fotomultiplicadoras, que possibilita aos cientistas, de maneira indireta, estimar a energia desses raios cósmicos ultraenergéticos. É importante observar e diferenciar que o fato da velocidade da radiação de Cherenkov ser maior que a velocidade da luz na água não viola o segundo postulado da teoria da relatividade, que diz que nada pode viajar mais rápido que a velocidade da luz. Pois a maior velocidade real concebível na natureza é a velocidade de propagação da luz no vácuo a 300 mil km por segundo. Ou seja, embora a velocidade da radiação de Cherenkov seja maior que a velocidade da luz na água, ela continua sendo menor que a velocidade de propagação da luz no vácuo, que até hoje se encontra insuperável. Mas de fato, como funciona a radiação Cherenkov? Podemos dizer, sem entrar em termos puramente técnicos e matemáticos, que o efeito funciona da maneira similar às ondas de choque, formadas pelos aviões supersônicos, que surgem porque essas aeronaves movem-se mais rápido que a perturbação sonora geradas por elas mesmas. Os elétrons emitidos pelas reações nucleares em meios como água movem-se mais rápido que a luz, criando também uma onda de choque luminosa, que viaja em forma de cone seguindo a partícula. Dessa forma, por causa dessa desaceleração, eles produzem uma luz de tons predominantemente azul. A resposta a esta pergunta rendeu um prêmio Nobel para três físicos em 1958, entre eles o seu descobridor, o russo Pavel Cherenkov. Como disse no início desse vídeo, muitas partículas de altíssima velocidade, provenientes do Sol e de outras diversas regiões do universo, conhecidas como raios cósmicos, atingem a atmosfera terrestre, e durante um pequeno intervalo de tempo podem mover-se mais rápido que a própria luz nesse meio. Por isso, sua entrada na atmosfera é marcada por um pequeno brilho azulado, de baixa intensidade, que pode ser medido e utilizado para auxiliar no estudo de vários fenômenos astronômicos. O conhecimento desse fenômeno, ou efeito, é utilizado em algumas importantes aplicações, como nos detectores de radiações Cherenkov, detectando rastros de radiação em minerais e até mesmo em organismos vivos. Temos ainda o telescópio Cherenkov, que recentemente formaram um conjunto de imagens que foram usadas para transformar a atmosfera do planeta em um detector de raios gama, altamente energéticos. Os raios gama, ao interagirem com a atmosfera, decaem em um par elétron-pósitron, que por sua vez produz um chuveiro com raios gama secundários e novos pares. O telescópio detectaram a radiação Cherenkov produzida pelas partículas dos raios cósmicos, que atingem a atmosfera terrestre e que são conhecidos também como chuveiro eletromagnético. Novos estudos estão sendo realizados para ampliar a utilização da radiação Cherenkov, que apresenta um grande potencial em detectar outros efeitos do mundo microscópico. Mas o fato mesmo é que,
um reator em atividade e emitindo radiação de Cherenkov parece coisa de filme de ficção científica. Os reatores nucleares, embora já utilizados há algum tempo aqui em nosso planeta, ainda guardam muitos mistérios e possivelmente também muitos perigos, visto os acidentes que já provocaram. Mas é um potencial energético muito grande e inegável, que não pode ser desprezado pela comunidade científica, mesmo contendo alguns riscos na sua utilização. Pois pode também, com o desenvolvimento de sua utilização, abrir muitas portas no setor energético, tratamento e diagnóstico de várias doenças e entendimento do movimento das inúmeras partículas do mundo quântico e fenômenos relacionados a elas. Um forte abraço a todos! Deixem uma curtida nesse vídeo e compartilhe o mesmo para que essas informações possam alcançar o maior número de pessoas.